Bei Spielke durch und Zeit, aber es wird ganz schön. Schöne Vase, backen. Ja? Schöne Röhren. Tesoura, você leva até o fim. Und mit der Schere gehst du wirklich zum Ecken, ja? Mit der Ecken. Para fazer bom acabamento. Genau. Tu fez o coisa? Uhum. Genau. Tem que fazer a rodinha. Uhum. Mit der Schere geht sie dann com a ponta da tesoura, ja, né? Mit der Schere spitze. Com a ponta da tesoura você vai fazendo o vinco, né? Richtige... É um vinco, né, que faz, genau. Porque tem uma dobra. Ja. Pronto, aqui já está na parte final. Agora aqui, na parte final, eu vou cortar. Es schneidet sie und klebt wieder, ja? Pronto, eu medi, né? Fiz a medição. Uhum. Klebt sie dann auch fertig. Fica pouco complicado para... Uhum. Na escola. Uhum. Não dá nem para mostrar na câmera. Uhum. Fez um clipe. Uhum. Que bem. Uhum. Uhum. Com a tesoura, né? Jawohl. Sim, pronto. Já fiz uma parte. Jetzt hat sie das untere, jetzt macht sie wieder oben. Deixa eu ver se essa fita melhor para fazer. Tá. Uhum. Agora eu vou fazer a parte de cima, né? Jetzt kommt oben. Para depois vir a parte de baixo. Então, kommt noch das untere. Und das zeigt sie no dann. Caso aqui, tem que começar atrás, né? Porque para não ficar mostrando. Sim, a parte de trás. Macht sie auch oben, ja? É. Die Dekoration, Außendekoration. Mit diese Dekoband, ja. Mhm. Método assim, com barato, né? Uhum. Só comprar cola e fita. Ja. E o ganz günstige Vase, é, né? Um papelzinho. Como ganz günstige Vase, né? Você faz coisa linda. Schöne Sache für die Hausdekoration. Comprar tudo, né? Ja. Tudo a gente precisa comprar. Und alles braucht man zu kaufen. Ja. Um pouco de criatividade e tempo, né? Porque a vida hoje está muito corrida. Und a vida hoje está muito corrida, a gente tem tempo para quase nada. Ideia, criatividade, bastante uma neve vase. Uhum. Acabamento tem que ser perfeito. Sim, yeah, schön. Uhum. Agora a outra parte. Uhum. Outra parte, né? Uhum. No cantinho, bem no cantinho, né? Uhum. Você vai começar a botar. Uhum. Vou ficar mostrando aqui. Aqui, ó. Uhum. Bem no cantinho. Am Ecke fängt man an. Pronto. So kleben. Tem sempre coisa para fixar a cola, né? Uhum. Embora os dedos fiquem cheios de... Yeah, que não. Aqui é aquele processo, faz o corte. Schneidet man den Rest. E depois com a tesoura você vai empurrar para dentro. Uhum. Então, mit der Schere stoßt man dann am Ecke da. Aqui, ó. Genau, stoßt man den Rest, né? É. So gut, gut ausgesetzt. Fazer um acabamento perfeito, né? Genau. Yeah. Yeah. Agora falta só esse. Uhum. Né? Um pouco demorado, mas
fazer o quê? Uhum. Terminar. Vou fazer a outra parte. Uhum. Pena que a gente tem pouco tempo para. Tá bom o tempo. Já passou para o outro? Uhum. Já tá 5 minutos e meio. Né? Uhum. Und das macht man alle drei, ja? Todos três. Tanto a parte de cima unter und oben. Como a parte de baixo. Uhum. Né? Uhum. Agora, é para usar com flores artificial, sabe? Mit Kunstblumen. Não, não é com flores, como é, natural, né? Keine natürliche Blumen, ja? Weil das ist ja, das wisst ihr, ja? Das ist das Karton, diese Vase. Nur mit Kunstblumen, ja? Das ist klar, ne? Ja, dann klebt sie da. Am Ecken hier mit den Scherespitzen. Da ganz hinein. Schieben da. Gibt ja auch keine Kolonne. Mhm. Pronto, agora. So sieht das aus. Agora vem a parte de baixo. Ah, ja. Né? Jetzt kommt noch das untere. Aqui os três está feito, genau. Aqui também, né? Genau. Agora vai vir a parte. Genau, das Unterboden noch, as decorações. A decoração, ja? A parte de trás vai ser o mesmo processo, né? Uhum. Só, deixa eu ver. Bastante cola, uhum. Passa a cola assim para a pistola. Uhum. Uhum. Fica lindo. Chique, né? Uhum. Yeah, chique. Chique, chique. Uhum. Esse papel ele pega bem com coisa brilhosa. Sempre espalhando a cola com a pistola para aqui. Gut verteilen mit der Pistole, ja. Espalhando a cola com a pistola. Genau. Tô já terminando. Passa und assim, immer né? Wieder streichen. Vê, passa und assim a cola, line. Depois faz assim, ó. Ó, ja, pra ela ja. Line, ficar no canto só, né? Genau. Super. Ja. Dann schneidet immer gleiche Prozedur, ja? Dann leimen. Eu estou estudando o meio, eu e Juliana, a gente está estudando o meio de fazer, de fazer sorteio das peças. É. Sabe? Die wir hier produzieren auf dem Kanal, ja? Machen wir einen Wettbewerb. Os kann man etwas gewinnen, ja? Os 10 últimos abonentes. Die letzten 10 Abonnenten. A gente faz. É assim, de mês em mês, uma... Al monat. Haben wir Wettbewerb. Então vamos estudar, depois a gente vai falar direito. Genau, das werden wir noch alle noch planen. Aber wir geben euch Bescheid hier auf Kanal, ja? Bem, aqui eu tenho... Três florzinhas, né? Jetzt hat sie kleine, kleine Kunstblumen. Tô pensando em botar, pra ficar mais coisa mais bonita, né? Ja. Isso aqui... Estou pensando genau. Em estudar como deve fazer. Man acho que eu vou botar assim. Man kann man so schauen, wie man möchte, ja? Ein bisschen mit Blumen verziehen, ja? Essa florzinha é resto
tanto mesmo Aber das passt, ja. Das passt ja metallic, also, ja, Farb passt zu der Tô Vase. fazendo com essa para reaproveitar, né? Mas você pode fazer também com branco, né? O branco, a Mit cor branca weißem também fica bonita, tá vendo? geht auch, also wie man möchte, Aí vai ficar ja. do gosto que a pessoa quer, né? Wie man möchte. Genau. Deixa eu pregar aqui. Es zeigt sie die Außendekoration, wie sie da. Espero que Genau. pegue bem, que essa cola não é fácil. Das zusammenkommt, Agora. zusammenklebt. Und so macht sie die Außendekoration, ja? Mit dieser kleinen Kunstblume da. Vou Jetzt botar aqui de lado. klebt sie. Tem que fixar. Gut fixieren, ja? Para que ela fique, né? Dass es fixiert ist, dass es klebt. Só. Und so sieht es aus, ja? Agora. Ja, meine Lieben, wir haben jetzt Platz gewechselt. Ja, die Vase ist fertig. Und schau mal, wie das aussieht hier. Ja, wie es aussieht, wenn es fertig ist. Mach ein bisschen näher. Ja, kann man schön sein Haus dekorieren. Ja, mit einfachen Sachen so schöne Sachen basteln. Ja, Karl Anna. Sim, isso aqui é um exemplo como fica, né? Uma Genau. decoração. Wir zeigen jetzt, wie man die Stube dekorieren kann oder irgendwie auch Schlafzimmer mit dem Vase. Se você não fala de que foi feito, as pessoas olham e não têm ideia, acham lindo e pensam que é uma coisa feita em fábrica ou. Wenn man nicht weiß, wie man das gebastelt hat, oder man denkt schon, dass es gekauft ist, ja? Also, so sieht es aus, ne? Für die Stube. Sieht ganz toll aus, ja. So sieht es aus. Mit Kunstblumen kann Uma man ideia, né? verzieren. Eine super Idee für die Hausdekoration, ja. Dann wollten wir einfach zeigen, wie das aussieht dann nachher, ne? Jawohl, da sind wir hier zurück auf unserem Bastelplatz, ja. Jetzt macht die Anna wieder die Kunstblumen auf den Vasen, ja. Vou Und botar ich as hoffe, es flores. hat euch gefallen, dieses Video, ja. Diese neue Idee, genau. Espero que pode trocar também Und fazer assim. genau, und wir verabschieden uns, gell, Anna? Espero que tenham Bis zum gostado, nächsten né? Mal. E até a próxima Bis semana, se Deus nächste quiser. Video, E jawohl. muito obrigado por assistir nossos Genau. vídeos. Somos muito grata, Ja. né, por atenção, assistir o vídeo até o fim e nos dar crédito, né? Acreditar no nosso potencial, Tá né? certo. Muito grata. Super. Bye. Tchau.